quando a luta começa? Então, de início, eu ainda não tenho ninguém em mente para lutar, mas vamos ver o que o UFC tem para mim. You know, I really don't have anybody to, another opponent to, in my mind, to see what the UFC brings on. And then, you, congrats on another submission win, but is that how you thought that fight would play out, or were you expecting more to mix it up on the feet as well? Parabéns por mais uma finalização, mas é assim que você achou que essa luta fosse acontecer, ou você achou que fosse ter mais luta em pé? Então, eu achei que teria mais luta em pé. Eu treinei bastante a minha parte na trocação, né? Inclusive, eu achei que eu nocautearia ela, mas eu também vi, isso, né? Eu achei que ela me levaria para o chão e que a luta ia desenvolver lá, ia desenvolver no chão, mas eu não achei que fosse tão rápido. Yeah, I thought that there was going to be more striking. I actually expected to knock her out. That's what I was going to go for. But I knew that it could go to the ground too, and I was ready for that. I'm here, and I didn't expect that to submit that fast. Then one final one. You said you didn't have a name in mind, but is there a date that you want to have in mind to get back in there? Do you want to be active in 2021? Bom, você não tem nome, mas você tem alguma data que você quer lutar? Você quer continuar lutando 2021? Sim, eu gostaria de fazer pelo menos mais duas lutas ou três esse ano ainda para compensar o ano passado que eu só lutei uma vez. Yeah, I'd like to fight twice or three times to compensate for last year. I only fought once. Next. Juliana, hi. Joe Rogan was very excited to talk about your story about, you know, stopping the mugger. You were honest, it's been a minute. Do you like that they still bring it up, or do you want to be known for more things as you keep going in your career? Joe mencionou aquele episódio do ladrão, né? E você foi bem honesto, já tem tempo. Você gosta que mencione isso, ou você quer continuar para frente com suas coisas? Então, eu gosto sim, até porque é uma coisa que eu me orgulho sim de ter feito, mesmo sendo lutadora, não sendo apenas uma mulher, mas eu acho que eu incentivo algumas mulheres a terem essa atitude, né, de fazer uma aula de defesa pessoal, para que isso não aconteça sempre com elas, né, não chegue qualquer tipo de cara sem arma, sem nada, intimidando só por ele ser um homem. Yeah, you know, I'm proud of that. It's not because I'm a fighter, it's because I'm a woman. I'm proud because I've inspired other women to take self-defense. And it shows them that they don't have to just be intimidated by a man, but they can actually do something about it. Thank you. Liana, you talked about inspiring women to take self-defense classes. I've been in a self-defense class where they showed your video. So você inspirou, falou que se inspirou as mulheres para fazer a defesa pessoal. E teve vídeo de você dando aula para a defesa pessoal. Sim, foi no Equador, se eu não me engano, esse vídeo. Foi uma aula bem curta, mas foi bem legal. Eu gostaria de fazer mais aulas assim, porque além de inspirar, eu estou ensinando também. Yeah, that was in Ecuador. I really liked that. It was a short one. But I'd like to keep on doing that. I really enjoy doing that. No, so when you talk about using martial arts as self-defense, most women don't think it's something they're going to have to do. What would you say to women about the importance of taking these classes and not so much thinking about having to get into a fight? Quando você fala em artes marciais para mulher, as mulheres geralmente não pensam que realmente vão ter que fazer isso, né? O que que você acha sobre a ocasião que a mulher realmente é obrigada a se defender? Então, tem uma frase que ela é bem necessária nisso. É melhor você saber e não precisar do que precisar e não saber. Eu acho que a defesa pessoal, principalmente para a mulher, ela se agrega a muita coisa, como tem muitos casos de feminicídio dentro de um relacionamento, um assédio num ônibus, enfim. Muitos casos que eu acho que uma defesa pessoal, se a mulher soubesse, resolveria na hora. Yeah, I think there's a great sentence which says it's better to know and not use than to not know and have to use. I think it's really important for a woman to be able to defend herself, be it in a relationship, be it on a bus, be it wherever, because of all the feminist sides we've seen. Juliana? Oi. Tudo bom? Tudo bem.
primeira pergunta que eu te quero fazer é: duas vitórias seguidas no UFC, a sua melhor sequência até então, isso te tira um peso das costas, agora você está pronto para mostrar o melhor da Poliana? Então, infelizmente, dois anos atrás eu não estava bem, né? Bem de cabeça, bem de tudo. Sempre treinei bem, sempre tentei manter minha performance, mas muita gente sabe que o atleta tem que estar muito bem de cabeça para isso acontecer. E agora eu estou muito bem, estou com minha família perto. E eu acho que agora sim vocês vão conhecer realmente a Poliana Viana. Certo. 8 das suas vitórias na carreira são para finalização e você tem 3 vitórias no UFC e todas são para finalização. Te surpreendeu ela aceitar o jogo de chão logo no início, quando vocês ainda não estão suadas? Te surpreendeu essa disposição dela? Não, eu já esperava isso. Eu já tinha certeza que ela não ia querer trocar porrada comigo. Disso a gente já sabia, a gente já estava treinando para isso. Mas eu não esperava que fosse tão rápido, né? Então, quando ela agarrou meu pé, eu quis logo acabar com a luta ali. Eu vi a oportunidade e quis acabar logo com a luta. Certo. Você poderia me falar um pouco dos detalhes técnicos daquela posição? Porque você encaixou o triângulo, daí você primeiro variou, tentou chave de braço, tentou chave de ombro. As cotoveladas impressionaram muito, pareceu muito efetivo o ataque. E depois você ainda variou para uma outra chave de braço por cima. Em algum momento ela ficou perto de escapar, ela resistiu muito bem, como foi esse processo e também as cotoveladas que pareceram ser efetivas? Então, essa é uma posição que eu sempre uso na academia, por mais que todo mundo saiba o que eu vou fazer, todo mundo sempre cai nessa posição. É uma transição que eu treino muito ela e ela é bem efetiva, né? Eu agarro o braço. E aí a gente sempre coloca o joelho por dentro, né, esperando que a pessoa vá tentar defender para poder encaixar o triângulo. A Mallory que fala? Ela é muito dura, ela é muito dura. No primeiro armlock que eu encaixei, armilango, né, porque não fui direto para armlock, o braço dela estalou. E aí eu dei uma folgada porque eu achei que ela fosse bater, ela não bateu. Aí foi quando ela deu batistaca. E o ombro dela também estalou quando eu peguei em outra posição já. Quando eu vari, e as cotoveladas, eu fiquei impressionada de não ter abrido o rosto dela, porque o meu cotovelo está doendo. E quando eu já variei por cima no armlock, o braço dela estalou muito. Eu achei que estivesse quebrando, até chamei o juiz. Se não me engano, ela bateu verbalmente, né? Ela não chegou. Ela gritou. Certo. Para finalizar, última pergunta. Onde essa vitória te coloca? Você acha que agora é hora de talvez enfrentar uma atleta arrancada? Eu sei que você já não pediu o adversário, não vou pedir você fazer isso. Mas o próximo passo é de esperar um desafio maior? Você acha que já está pronta para isso? Então, está pronta eu acho que eu estou. Mas no momento não é o que eu estou visando. No momento eu quero ganhar dinheiro para me ajudar. E eu não quero subir para depois descer. Por enquanto, eu quero só ganhar dinheiro. Não estou visando lutar pelo cinturão imediatamente. Obrigado pela felicidade. Para finalizar, então, por favor, se você puder mandar um recado para os fãs brasileiros que estão te vendo nessa campanha. Galera, muito obrigada pela torcida. Eu não consegui responder todas as mensagens que recebi, mas pode ter certeza que tudo isso agregou muito na minha vitória e continue torcendo que a Poliana voltou. I'm sorry, that was too much translation. He's been good so far. Nina's been good so far. Tonight, Joe, and I know this title fight, well, got you to Vegas, so that's a little anywhere for this fight. This is a phenomenal fight. I'm a gigantic Kamaru Usman fan. If he retired today, he will go down in history as one of the greatest welterweights of all time, if not the greatest. But he is not even beginning to think about ending his career. And Gilbert Burns is a real threat. Gilbert Burns has so much to offer in this fight. First of all, he's got world championship Brazilian Jiu-Jitsu skills.